Fala galera do canal, beleza? Aqui quem fala é o Cristo de volta com mais um episódio de Super Mario 3D World. Sejam muito bem-vindos e vamos aqui continuar a nossa aventura, a nossa saga nesse mundo da estrela, esse mundo bem difícil, né? Bem complexo aqui. E nós liberamos aqui um foguetão, né? No episódio passado, nós liberamos um novo mundo, né? Aliás, né? Que é o mundo do cogumelo. Né? O jogo não para de nos surpreender. Então, chega de enrolação. Vamos jogar a primeira fase aqui. Mas antes de mais nada, né? Peço para que vocês possam estar deixando o like, deixando o gostei no vídeo, compartilhando esse vídeo aí nas redes sociais, compartilhando geral, ativando o sininho de notificações e se inscrevendo no canal caso você ainda não seja inscrito. Beleza? Fazendo isso, você vai estar me ajudando muito, vai estar me ajudando demais. E agradeço desde já. Bora lá jogar Crepúsculo nos Jardins Rolantes. Rolantes, vamos rolar então? Vamos lá. Ah, 30 segundos! Como assim, minha gente? Como assim, 30 segundos? Eu preciso ver se eu não tenho... Quer dizer, se não tem coisa escondida por aqui, né? Aqui tem coisa aqui embaixo, hein, ó. Ah, essa fase, já joguei ela. Eu já joguei ela, mas tava de dia. Ai, pega isso aí, cara. Nossa, será que todas as fases desse mundo são assim? Ai, meu Deus do céu. Caraca, mano, é tenso aqui. Não. Meu Deus. Não, pega aqui. Meu Deus, que tenso que é essa fase. Ai, no Master até o talo. Mas faltou o carimbo e faltou uma estrela. A terceira. Nossa, que difícil. Que foi? Essa fase foi tensa. Será que todas as fases são assim? Se foi isso... Caraca, vai ser tenso esse mundo. Se foi isso, o mundo vai ser tenso. Abrimos um caminho para a esquerda e um para a direita. Mas antes, vamos vir aqui, ó. Ai, não, mano. Essa... Vamos deixar depois isso aqui, ó. Isso aqui... Olha lá. Nossa senhora. Bom, vamos para a fase 2, subida ao monte altivo espinhoso. Bom, se essa fase for 30 segundos, quer dizer que o mundo inteiro vai ser assim. Ai, não é. Que bom. Ai, delícia. Ah, já joguei essa fase. Só que elas estão diferenciadas, né? Ó, ó, tá um pôr do sol agora. Nossa, essa música é muito boa. É uma das minhas preferidas. Você também, amiga? Fiquei com muito medo, cara, de ser o mundo inteiro com as fases ali. Ó, eu vi aqui, hein? Ah, esse poder é ótimo, cara. Esse... Ai, coçou no nariz. Aí, fora. Ó, já tem uma estrelinha aqui dando sopa. Não, gato, velho.
Bora lá. Matei. Tem coisa aqui, ó. Pera lá. Qual que eu faço? Ah, tá. Ó, aqui assim, ó. Ai, meu Deus, calma lá. Aí, consegui entrar. Esse cano, velho. O que eu tenho que fazer aqui? Vamos pegar tudo. Meu Deus. Vai, meu filho! Ai, não! Não, gente. Dá pra entrar de novo aqui? Ah, não, cara. Nossa, mano. Entrei. Bom, dá pra gente tentar de novo. Boa. Não tá com bastante tempo ainda. Ah, não dá pra tentar de novo. Ah, jogo. O que aconteceu? Caraca, eu não sabia que fazer isso. O Mario fica dourado, mano. É novo esse poder. Ô, louco, sai daqui, cara. O que, que você veio aqui? Olha, novo poder. Interessante. Tô louco, mano. Ai, ai, ai. Não, não morri, não. Já era. Matar todos esses... esses bichos chatos aí. Ixi. Ah, acho que eu sei o que eu tenho que fazer aqui, ó. Isso aqui, ó. Aê, boa, GG. Calma. Não, Marinho. Sobe aí. Ah, mano, você é um inútil, cara. Você é um jumento. Aí, aqui. Ah, entendi. Ó. Faz o caminho. Cara, é. Bom, faltou umas partes de coisa dessa fase aqui, hein? Vamos lá, vamos ver. Não, Mario. Nossa senhora, eu tô jogando mal pra caramba essa fase. Calma lá. Sobe isso aí, cara. Beleza, abriu lá na PQP. A gente tem que voltar tudo. Ah, Mario! Ah lá. Ai. Não, é pra você pular pro lado certo, né, ô? Ai, meu Deus, eu não pega, cara. Ah, que merda. Nossa, mano. Ah, pegou, cara. Não vaza. Faltou umas partes. Ah, faltou aquela estrela lá. Não tem carimbo aqui, não, gente? Tá fazendo? E aqui, não tem nada? Não. Bora, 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 bora. Ah, não! Ah, mano! Por que ele não se segurou ali, cara? Por quê? Nossa, agora eu tenho que pegar tudo de novo essa bosta. Porque não tem checkpoint essa carniça aqui. Ah, se lascar.
Ô, você é um burro, cara. Bom, pelo menos as estrelas que eu peguei. Continua aí. Eu tenho uma nova chance aqui, ó. É. Se eu não fazer nenhuma burrice... Deixa eu matar esse bicho primeiro ali, porque ele tá... me enchendo o saco. Isso. Não, cara, não é pra você fazer isso. Não, pera lá. Entra aí, cara. Nossa, mas é um saco pra quebrar esses blocos aqui. Você é louco? Vai, agora vai, hein. Ah, peguei. Consegui pegar todas as estrelas. Só faltou o carimbo. O carimbo não sei onde está. Tá bem escondido. Beleza, vamos pegar um reserva disso aqui. Areia. Vacilão. Meu Deus, o que você fez, cara? Ah, Mario, você tá de sacanagem comigo, hein? Sobe aí, cara! Que dificuldade é essa? Nossa, não dá pra subir do jeito que eu quero, cara. Ô, mas que porcaria. Sai fora. Sai fora. Pera aí, meu filho. Sobe isso aí. Beleza, abriu ali. Eu vou subir naquela árvore que tá ali do canto. Desce. Desce. Pra não fazer merda. Sobe aí. Não, não tá aqui, não. Não, Mario, mas pula pro lado certo, tá? Pelo amor, hein? Vamos descer do jeito correto aqui. Pra não sermos... surpreendidos novamente. Será que essas fases aqui não tem carimbo? Bom, vamos vir aqui. Aqui eu acho que já é o final da fase, hein? Oxi! Uma pequena ali. Nossa, cadê o carimbão mesmo? Não tem. Bom, o mastro foi até o talo. Mas infelizmente não sei se tem carimbo na fase. Vamos dar uma averiguada. Ah, averiguada. Dá pra saber se tem ou não tem. Caraca, foi uma fase longa, né? Foi, ela é pequena, mas foi trabalhosa, né? De fazer tudo. Ah, não tem carimbo, ó. Não tem carimbo, então. E essa fase também não tem? Ó, também não tem carimbo.
Beleza, então se não tem carimbo, uma coisa a menos pra gente se preocupar. Vamos agora na fase 3, que é a deriva pela selva obscura. Nossa, essa foi chata quando eu joguei a versão dessa fase aqui. Essa foi bem chata. Se for... Nossa, agora tá cheio de fantasma aqui. Morre aí, cara. Que foi, cara? Nossa. Eita lasqueira, agora eu me lasquei. Nossa, quase caí ali. Quase caí, quase caí no nada, né? Mano, é mó escuro isso aqui, mó... Um breu. Bom, pelo menos eu já peguei. Já peguei a primeira... Primeira estrela. Bom, vou vir de frente aqui, ó. Não, cara. Ixi, eu tô é ferrado aqui agora. Eu tô é ferrado. Não, Mario. Cara, não precisa fazer isso, mano. Ixi, eu tô furrado. Era pra subir ali, cara. Nossa, gente. Acho que eu perdi coisa ali, hein? Não dá pra ver direito. Olha só. Maravilha mesmo. Ah, meu filho, pega aí. Aconteceu. Não sei o que aconteceu. É no meio aqui? Não. Calma, calma, meu amigo. Nossa, tem uma estrela ali, mas como é que eu pego ela? Foi a segunda, beleza. Então tamo no... Olha, tem uma lá no final. Será que eu tenho que pular aqui? Pô, no escuro fica mó adrenalina no negócio. Meu Deus, calma. Não! Não era pra ter entrado aqui ainda, meu filho. Ah, eu vi ali. Pera lá. Olha o Toad aqui. Ô, Toad, você vai me dar umas moedas? Eu tava aqui na fase original ou não? Então, beleza. Essa é aqui. Aí, boa. Não, calma. Calma que tinha mais um que aparecia ali. Então, vai. Um, dois, três e... Aí, foi no talo. No talo do talo. Faltou uma estrela. A gente tem que estar de gato nessa fase pra escalar ali no finalzinho e pegar ela. Beleza, não é tão difícil assim. GGzão. Bom, faltou uma. Pegamos duas. E libera ali também. Agora vamos na fase número 4, que é Sarilhos da Galeria das Sombras. Ah, eu lembro dessa fase, que é aquela fase de sombra. Ah, vá. Ah, não, mano. Ah, não. Tanto poder da hora pra você me dar, você vai me dar isso aí? Tá, pera lá. Eu ia falar, eu gostei dessa fase. Pera lá, que aqui é o seguinte, ó. Isso aqui, ó. Não? Não.
Ah, mas como é que eu pego então? Ah, jogo, pra acabar isso aí. Acabar isso, jogo. Nossa, eu tenho que... Entendi. Ai, meu Deus do céu. Ixi, eu vou morrer com o tempo. Morrer. Eu já ia morrer com o tempo mesmo. Cara, a gente não tá com muita vida não, né? Aí, boa. Isso aqui vai ser... Será que vai ser bom? Nada a ver, mano. Tem a parede aqui. Como é que ele não consegue subir pela parede? Ah. Tá de sacanagem comigo. Ah, mano, você tem que subir ali, Mario. Vai se ferrar. Que merda. Merda de fase. Ai, que... Meu Deus do céu. Nossa, tem que voltar aqui ainda. A miséria, olha o tempo. Nossa, ainda foi errado. Você não abaixa não? Isso é inútil. Ai, lasqueira, pegamos uma estrela. Ok. Tá, esse poder aqui não vai ser útil pra nada. Não dá pra eu... Ah, dá pra fazer isso, cara. Não tem fim, não? Não, cara, não era pra eu fazer isso. Tá tudo bem. Oxi! Meu Deus, Mario, que isso? Bom, faltou aquela última estrela lá. Eu não achei que ia... Que ia pro final da fase ainda. Bom, foi no Master até o talo ali. A gente tem que ver como que vai pegar aquela estrela lá. Mas pegamos duas novamente, né? A fase é bem curta. É de boa pegar a outra lá. Depois é só uma questão de treino. Passamos de mais uma fase. Legal. Então esse mundo aqui são as fases que a gente já conheceu durante toda a aventura, só que reimaginada, né? Com alguns desafios diferentes. Bem tenso. Regressa ao castelo das portas misteriosas. Ah, não, mano. Eu não quero, não. Não quero regressar, não. Let's go. Ixi, Maria. Pelo menos a fase tem bastante tempo aqui, né? Vamos abrir aí. Ah, mas... Ah, dá pra matar aqui com o... É, mas ele volta, né? Não, calma lá. Ixi, tem que encontrar essa bagaça aqui, hein? Consegui. Nossa, mano, que cagada. Que cagada que foi ali, hein? O que essa bola tem, hein? Oxi.
Ah, acho que a bola serve pra eu arremessar ali, ó. Quer ver? Vamos ver. É, isso mesmo, que legal. Sai fora. Beleza, liberamos ali, mas e aqui? Matar ali, né? Beleza, pegamos. E aqui? Olha! Eu não sabia que dava pra fazer isso. Foi na... Arrisquei. Nossa, foi a primeira ainda, hein? Bom, matei ele ali. Tem o anel do Sonic ali. Vamos tentar acertar? Aí, boa. E aqui também, vamos tentar acertar? Aí, deu bom. Aí, boa. Boa, Marião. Boa, tempo. Tempo é bom. Mano, aqui tem um monte de porta. Vamos abrir essa que tá... Ixi, lasqueira. Bom, pegamos todas. Legal. Não dá pra fazer mais nada aqui, não. Será que já foi o final da fase? Ah, não, metade, beleza. Ah, não, mano, eu não gosto desse bicho. Vem cá você também. Vem, desce aqui, ó. Não, mano, não era... Eu não queria pegar esse poder aqui. Nossa, que difícil, hein? Não, vou morrer. Eu vou morrer, cara. Foi uma injustiça isso. Por causa de milésimos de segundos eu não consegui pegar. Isso foi uma injustiça comigo. Foi uma sacanagem. Uma tremenda... De uma sacanagem. Agora foi pior, né? Pior. Agora foi pior que esses bichos chatos aí aparecendo. Saco. Quer ver, ó? Vou matar esses bichos aí, ó. Primeiro. Entendeu? Tô com tempo de sobra. Mato eles, ó. Mato. Quero ver me encher o saco aqui. E antes de mais nada... Beleza, vamos lá. Ah, cara, mas você é um jumento, mano. Ai, olha isso. Ah, morre aí, morre. Trouxa, otário. Vou pegar essa merda, vou pegar. Ah, que saco. Vai ficar vindo essas merdas desses bichos aí, ó. Do cão. Olha lá, olha lá. Ai, meu Deus do céu. Olha lá, olha que merda. Cai, vai, otário. Nada a ver, mano. Nada a ver. Nada a ver isso. Vai, vai, vai. Não precisa ficar vendo nada, não. Nossa, peguei. Peguei essa merda aqui. Morre aí, corno. Morre, corno. Bom, pegamos ali a segunda... Ah, meu Deus do céu. Ó, o imbecil atirando o negócio ali. Ah, não.
Nossa, tem que fazer ele acertar aqui, cara. É isso? Acerta aqui. Você é um vesgo, hein? Não. Fazer ele acertar ali, não. Ai, meu Deus do céu, o que que eu fiz ali? Abriu. Ah, tá, abriu o caminho, mas e como é que... Pera lá. Pera lá, jogo. Ainda não acabou, não. Toma, otário. Você também. Estou ferrado, hein? Oxi. Não, Mario. Mas que é isso, mano? Ah, vai. Ah, olha que merda que eu fiz. Olha que merda. Só eu mesmo pra fazer essas merdas. Nada a ver. Que negócio nada a ver que eu fiz ali. O jogo me chamando de inútil. Aqui, ó. Entendeu? Ah, se lascar, mano. Nada a ver. Ai, morre aí. Merda. Ó, oh, pulou um Luigi ali. Não sei se era o Luidinho, o Marinho. Eu acho que essa passagem é pra gente entrar ali dentro. Entendeu? Cara... Oh, meu Deus do céu, é hoje, hein? É hoje, cara, é hoje. Se for hoje, é amanhã. Merda. Vai se ferrar, vai se ferrar você também. É isso mesmo, ó. Bom, pelo menos a fase completamos 100%, né? Pelo menos isso, depois, né? Depois de tantas mortes, tantas tentativas, só aqui que eu acho complicado. O que que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que subir aqui. Eu tenho que fazer aqui, gente. Eu não consigo subir nesse peixe do cão aqui. Pera lá. Parei, beleza. Subi. Subi, agora vamos ver. Vamos ver se vai dar certo, eu não sei. Nossa, mano, que inútil, cara. Isso é um baita de um inútil, cara. É, passa porcaria logo. Que chatice. Agora deu até do mastro ficar andando. Era só o que me faltava agora. Tem que vir nessa fase com a... roupa de gato também. Que aí não tem vez. Bom, beleza, galera. Ó, deu pra gente jogar 2, 4, 5 fases nesse vídeo, hein? Rendeu, hein? Rendeu, e no próximo episódio já começa aqui na casa assombrada, Mega Destroços Assombrados aqui. Beleza, galera? Então, muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Ficando por aqui, um bom jogo a todos. Até a próxima. Tchau, tchau.